Centelha Asiática emagrece? Oi, tudo bem? Se inscreva no nosso canal e ative as notificações. Os chás ajudam na perda de peso porque são preparados com ingredientes que, de alguma forma, melhoram o funcionamento do nosso organismo. Alguns diminuem a absorção de gorduras, outros estimulam o metabolismo e existem também aqueles que atuam na digestão e no trânsito intestinal. No vídeo de hoje, vamos falar do chá de centelha asiática. A centelha asiática tem despertado a atenção do Ocidente graças à sua atuação como vasodilatador e estimulante da produção de colágeno. A planta tem um poderoso potencial anticelulite, já que o aumento da circulação melhora a nutrição na área afetada pela celulite, enquanto o colágeno diminui a flacidez e fortalece a pele. Mas será que a centelha asiática emagrece? A centelha asiática fortalece o sistema circulatório, trata problemas de pele, melhora as funções cerebrais, combate a queda de cabelo e reduz a ansiedade e o estresse. Além desses benefícios, a centelha asiática, seja em chá ou em cápsulas, ajuda a reduzir o depósito de gordura nas células, diminui a celulite, ajuda a controlar o apetite, ajuda a aumentar a produção de colágeno, reduz o inchaço, combate os radicais livres, fortalece a parede dos vasos sanguíneos e reduz a pressão arterial. A dose de centelha asiática para obter todos os benefícios deve ser dividida em 3 ou 4 vezes ao dia, sem açúcar e sem adoçante. O consumo excessivo do chá de centelha asiática pode causar sonolência, sedação, hipotensão, pressão baixa, dor de cabeça e irritação da pele. Pessoas que sofrem com mau funcionamento do fígado também devem evitar o uso da centelha asiática para celulite ou qualquer outro fim, pois a planta pode ser tóxica para o órgão quando em alta concentração na corrente sanguínea. Gestantes e lactantes, diabéticos, pessoas com gastrite e colesterol alto também devem evitar o uso do chá. Compartilhe essas informações. Até mais!